O projeto todo da Nova Orquestra é um projeto que tem mais ou menos, curiosamente, 5 anos, mas ele saiu do papel só 3 anos atrás e nasceu de um grande brainstorm dos sócios da agência Olga sobre a construção de um grupo orquestral com perfil de grandes festivais. E aí nasceu esse projeto Nova Orquestra, que é um projeto que pode viajar o mundo e ele trabalha o conceito dentro de um grupo orquestral daquele lugar. Uma etapa muito difícil dos projetos da Nova Orquestra é a escolha de repertório. E quando conversamos com a Vale, a gente pensou, temos que pegar uma música, um compositor, um repertório que pegue várias gerações. Se a gente mirar em uma geração, a gente vai perder uma oportunidade de, num primeiro momento, apresentar a Nova Orquestra para um leque muito grande de pessoas. Qual artista que conversou com várias gerações, que tem um legado enorme, que tem melodias emocionantes, com letras incríveis? Primeiro nome que vem é Cazuza. E hoje a gente vê que foi a escolha mais certeira mesmo. Em 2020, surgiu essa ideia de juntar os polos e viajar tocando repertório pop em pé, com os meninos viajando como se fossem uma banda de rock, cantando, se divertindo, mas a pandemia não permitiu. A gente acreditava que realmente em abril já está tudo bem, graças a Deus já está tudo bem melhor. Finalmente tiramos o projeto do papel, com 35 jovens, sendo 5 do Rio, 10 de Serra, 10 de Belém e 10 de Corumbá. São 3 polos da Vale, e 5 do Rio, porque é onde a Nova Orquestra nasceu, onde a gente já estava construindo o projeto. A gente acreditava que esses 5 ali ajudariam a quebrar um pouco o clima rapidamente, porque o tempo é curto para o tanto que a gente estava querendo fazer. E assim, a gente está sendo muito bem recebido, galera da Nova Orquestra demais. Essa troca de estar perto, isso não tem preço, assim, nesse momento dessa volta, retomada, para estar tocando junto e já acontecer uma turnê como essa é uma coisa inexplicável. Inclusive, o mínimo, né, que é tocar em pé. Eles não estão acostumados a isso. Então é uma proposta nova, realmente, assim, acho que mudou, já mudou a mentalidade deles com relação à música. Eu comecei os meus estudos no projeto Vale Música, que tem um polo aqui em Belém do Pará. Comecei nesse polo aos 8 anos de idade. Comecei no coral, passei por violino, comecei a tocar na orquestra. E hoje em dia eu sou maestro da Orquestra Jovem Vale Música, que antes eu tocava como instrumentista. É incrível ver como o Instituto Cultural Vale proporciona esse tipo de oportunidade para todos, né? Me deu não só um instrumento para tocar, me deu uma profissão. É a primeira vez que funciona exatamente da maneira que a gente sonhou, trazendo pessoas que não se conhecem no mesmo ambiente, trocando histórias, trocando cultura, trocando ideia. Por exemplo, o pessoal de Belém, que é a última cidade, sempre fala assim: vocês vão amar Belém, pô, Belém vai ser demais, e todo mundo defende como um time de futebol a sua cidade. E vai criando essa atmosfera de animação. Então quando a gente chegou em Vitória, todo mundo assim: aqui é não sei o quê, aqui é a praia que eu cresci, aqui é onde eu estudei. E todo o ônibus olhava para lá, tentando conhecer a história um do outro. Isso que é bem legal de passar pelos polos, porque além do menino conhecer outras cidades, os jovens conhecerem outras cidades, eles também podem apresentar a história deles. E isso, se você olhar no palco, você consegue entender que são jovens de vários lugares, mas ao mesmo tempo, durante a turnê, eles foram se tornando um só. A primeira apresentação foi maravilhosa, mas com o tempo, a gente foi sentindo que o entrosamento era incrível. Quatro estados, né? Quatro culturas diferentes, esse nosso Brasilzão gigantesco, né? Tá sendo muito, muito interessante, assim, muito desafiador também, porque é uma pressão, assim, tocar em vários lugares, né? Os principais teatros dos lugares que fomos, né? Eu nunca tinha tocado, assim, músicas que não fossem, assim, tão clássicas, como Beethoven, Mozart, etc.
então tá sendo incrível ter essa interação com o público. É uma coisa que realmente a gente nunca teve. E você poder cantar, sabe? Dançar, se expressar realmente. Tocando seu próprio instrumento, uma coisa assim, magnífica, sabe? É indescritível, na verdade. Quando a gente anunciou o Exagerado, a turnê, o Rodrigo Suricato, que é um querido amigo, ele me mandou uma mensagem no Instagram respondendo stories, assim, se eu não cantar neste evento, não me ligue mais. E tinha alguma coisa que me falava que O Tempo Não Para tinha que ser cantado. Sol, sou forte, sou por acaso, minha metralhadora cheia de mágoas. Eu sou um cara cansado de correr na direção contrária, sem pódio de chegada, um beijo de namorada. Eu sou um cara. É, pô, eu tô super honrado pelo convite, né, de fazer com a nova orquestra, cheio de jovens músicos maravilhosos, estudiosos. É, e essa aproximação do erudito com o popular é sempre muito bem-vinda, né, numa obra tão rica como a do Cazuza, um artista da qual eu me aprofundei e me aprofundo cada vez mais, né, na frente do Barão Vermelho. É, então, é, cada dia é uma sensação muito diferente cantar as canções dele. E O Tempo Não Para, por incrível que pareça, é uma das que mais me emocionam até hoje, né, cantando com o Barão. Então, o arranjo tá lindo, tô doido pra celebrar com as pessoas. Correspondem aos fatos, não, o tempo não para. E o primeiro concerto da Sala Cine Meirelles foi surreal, porque eu acho que ninguém esperava aquilo. Que pena que são só 4, era pra fazer 15, 20. E os garotos todos muito felizes. Ah, eu nunca toquei em pé, pode dançar, posso levantar meu instrumento, posso fazer coreografia, posso usar uma bandana, e pode, assim, tudo que respeite o ambiente artístico da orquestra. A gente mantém os protocolos da entrada do maestro, da afinação dos pala. O protocolo do clássico está ali, os instrumentos estão ali, porém na entrega a gente quase que passa por um filtro para transformar esse projeto no que ele realmente era, que todo mundo conferiu nessa primeira perna de turnê da nova orquestra em parceria com o Instituto Cultural Vale e os Polos Vale Música. Pra comemorar, às vezes, os meus dias. Assim que a gente terminou o concerto do Rio, o pessoal de Vitória veio no jantar falar comigo assim, a gente tem o cara pra Vitória. Pode ser? Eu falei, claro que pode ser, maravilhoso, quem é? Pô, foi um presente pra mim, porque O Tempo Não Para é um hino, né? E aí, na real, fazia muito tempo que eu não via com atenção as músicas do Cazuza, aí passei o show aqui escutando e lembrando essas letras que estão tão pertinentes, sempre foram, né? Mas em momentos tão urgentes como o que a gente está vivendo, assim, é de arrepiar mesmo. Viva Cazuza! Então, essas duas participações, eu acho que elas deram um peso para a turnê também, para os próprios meninos entenderem que cada cidade é uma cidade. E também dá a sensação de que eu vi algo que ninguém nunca mais vai ver. Que isso é um gancho que a gente tenta muito na nova orquestra. É criar um espetáculo que não se repetirá. São 4 apresentações completamente diferentes, públicos completamente diferentes, culturas completamente diferentes. Cara, encerrar em Belém esse espetáculo do Exagerado é emocionante, arrepiante, porque o Teatro da Paz é a minha casa, né? É, eu tô aqui na minha cidade, no meu teatro. É um teatro arrepiante. Você entra, você se emociona só com a grandiosidade dele. Então, encerrar essa turnê na minha casa, que é o Teatro da Paz, é algo incrível e que eu com certeza vou guardar pra minha vida toda. Assim, ficamos muito felizes de ter esgotado todas as cidades. Isso é maravilhoso, o retorno de imprensa, tudo incrível. Mas o legado que a gente deixa para a música, o legado que a gente deixa para o Instituto Cultural Vale, para a Vale Música, para a Nova Orquestra do Rio, é essa troca que vai para o resto da vida. Ele vai estar, o músico vai estar com o neto falando, ih, vou te contar quando eu viajei, e a gente tocou Cazuza, Barão Vermelho, a galera levantou, pulou, ficou louca. E a nossa intenção realmente é gerar essa história. A gente capacita, profissionaliza, e junto a isso a gente cria história. Vale por isso. Essa oportunidade de nós estarmos aqui, né, e os meninos se apresentando. Pois eu não sei se outra ocasião poderia estar
tendo essa experiência de estar viajando para tanto lugar, conhecendo vários lugares, várias pessoas legais, né? Isso vai ficar marcado na vida de cada um. Está sendo uma honra estar participando dessa turnê. Então, assim, só agradecer mesmo, gratidão. O patrocínio da Vale, ele sedimentou a Nova Orquestra para mim na história, não só da agência Olga e da própria Nova Orquestra, como da história da música. É, talvez seja um pouco prepotente esse comentário, mas viajar com 47 músicos por 4 estados, com ensaios abertos, palestras durante 9 dias, realmente é um marco. E a gente eternamente é grato à Vale pela parceria, pelo todo o Instituto Cultural Vale, toda a equipe, que sempre acreditou, sempre deu braço. A gente ligava e falava, o que você acha dessa doideira? Aí eles falavam assim, gostei da ideia, vamos nessa. Então a gente agradece muito ao Instituto Cultural Vale por toda essa oportunidade. E sem toda essa construção do Instituto Cultural Vale, da equipe, de todos da equipe, eu acho que não teria sido metade. A confiança que eles têm, que eles tiveram desde o começo do trabalho, a confiança que eles tiveram no projeto e que eles transpareceram para todos os envolvidos foi o que construiu o Exagerado. E não dá para falar sobre Exagerado sem falar do Instituto Cultural Vale.